E agora, você acompanha pela Rádio Rio de Janeiro o programa Estudo das Obras de André Luiz. Vamos refletir sobre o livro Nosso Lar. Produção e apresentação, Tereza Cristina e Marco Antônio. Olá, caros ouvintes da Rádio Rio de Janeiro. Vamos dar início ao estudo do livro Nosso Lar, que foi psicografado por Francisco Cândido Xavier pelo espírito de André Luiz. Amigos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, a emissora da Fraternidade, muito obrigado pela atenção, pelo carinho que vocês dispensam para nos ouvir, né? A paciência. A paciência, principalmente. E vamos dar continuidade ao estudo da obra Nosso Lar. Nós estamos no capítulo 19, e a jovem desencarnada, em que André Luiz já está, né, foi convidada a morar, Lisas convidou a morar na casa dele, junto com a sua mãe, Dona Laura, e aí ele vem e começa a se inteirar da família que está lá. E nessa interação tem a neta da Dona Laura, que acabou de desencarnar há alguns dias, né? E aí ela está um tanto quanto deprimida, não está bem, e a Dona Laura explica, já chamando ela de tolinha, continua nervosa, abatida. Esse tolinho é importante a gente observar, porque vai ser um detalhe importante para a sequência do estudo aqui do capítulo, né? E o interessante é que ela comenta com André Luiz, que André Luiz pergunta, mas ela não vem se juntar a nós na refeição, né? Na mesa, na refeição. Ela diz que não, porque ela não está bem, ela tem neurastenia, que é um problema, né? É a depressão. Depressão, né? Quase uma melancolia, época, já, né? Chegando na depressão. E aí, essa inquietação, ela emite fluidos pesados e venenosos. Nós citamos exemplos, né, de experiências científicas feitas principalmente com a água e arroz, e de que foram emitidos pensamentos, palavras, músicas, e aquela água ficou com as propriedades diferentes, assim que foi vista pelo microscópio, puderam-se observar qualidades diferentes da água. Então, e colocamos também o exemplo da Gênesis, que Allan Kardec fala no capítulo 14, sobre a qualidade dos fluidos, que é a responsabilidade nossa, dizendo da responsabilidade nossa na questão do pensamento, né? E mais um detalhe, só para terminar o resumo. Ela disse também que veio submeter os cuidados diretos. Nós colocamos isso, que não é uma intercessão, quer dizer, não é pechada, não tem lá QI, quem indica. É merecimento de quem pode fazer isso. Pelo trabalho que ela desenvolve, um trabalho de dedicação e amor, né, na colônia, e ela consegue com esse trabalho o seu equilíbrio. Aí ela pode ter o direito de ajudar um desequilibrado, que seria no caso a neta dela, não é? É o que eu lembrei quando você estava falando dessas nossas emissões mentais. Quando a gente desejar muito a morte de alguém, a gente pode ter certeza que o nosso nome está lá no atestado de óbito do fulano. É. Atestado de óbito espiritual. Então, a gente, né, lembrando na sempre causa de morte. Jesus, causa morte, pensamentos de raiva e de ódio de fulano de tal. Então, pensemos sempre na palavra de Jesus, que nos dizia para termos cuidado com o nosso pensamento, porque a gente pode errar muito através dele. Assim como a emissão de fluidos, que nós lemos aqui na Gênesis, capítulo 14, um trechinho, e tem muito mais explicando, isso que a Tereza está colocando, a emissão de fluido, de emitir fluido, pensamento. Fluido aqui é pensamento, que sai da nossa mente. Se tivéssemos um aparelho que pudesse ver, veríamos. No mundo espiritual tem. Mas no, né? Mundo, isso que eu falo, no mundo espiritual tem. No livro Nos Domínios da Mediunidade. Ou é no Missionário? Não, Nos Domínios da Mediunidade tem um aparelho chamado psicoscópio. Isso. Em que eles botam o aparelhinho para os espíritos que não conseguem ver ainda, para espíritos verem como está o halo de pensamento em volta daquela pessoa, como que está ali na reunião. Da pessoa, né? Na reunião mediúnica, do encarnado. Sim, eles têm. Então tem esse aparelho, né? Então tem a questão da aura e tal, medida do Chico. Inclusive, cientistas vieram e tal. Então, tem essa aí, são comprovações. É, o Divaldo conta a experiência do Sai Baba, né? Que ele foi na Índia, era um, vamos dizer assim, um avatar, não é bem avatar. Ele era eu não sei como denominar Sai Baba. Sai Baba era um religioso
morava na Índia, num ashram, que ele, né, uma comunidade, ele tinha uma filosofia, a filosofia do amor, da fraternidade, e o Divaldo, e ele era médium de efeitos físicos poderosos. O Divaldo fala que ele sacudia a mão e da mão dele começava a sair açúcar. Outras horas saía o vibhuts, que é uma cinza curativa, que até o Divaldo trouxe. Isso foi com ele. Isso foi demonstrado, foi filmado, tem documento disso, tem filmagem disso na internet. Tem, várias. Né? O Divaldo teve a oportunidade de ir lá. Então, e aí o que o Divaldo viu? Numa hora que ele estava esperando para ter uma audiência particular com o Sai Baba, ele e o grupo que foi com ele, se eu não me engano, o professor Hermógenes estava junto, professor de yoga, ele, antes do Sai Baba adentrar a sala, o Divaldo, pela sua vidência, começou a ver uma luz, e demorou alguns minutos para a porta ter sido aberta e o Sai Baba adentrar. A aura de Sai Baba era tão extensa, né, e tão luminosa, que antes dele entrar na sala, a luminosidade, no caso, os médios videntes puderam ver, tinha chegado muito antes. Então imagine chegar perto de um espírito desse, que já brilha no corpo, como Chico Xavier também. Divaldo conta. Divaldo fala de ter visto luz sair. Eles e estavam alguns saindo, amigos, né? Divaldo conta, eu lembro bem desse trecho de palestra de Divaldo. Eles estavam saindo de um trabalho numa vila chamada Vila dos Pássaros Pretos, parece. Em Pedro Leopoldo ainda. E aí, saindo na madrugada, depois do trabalho, voltando para casa, e o Divaldo começa a sentir um cheiro de perfume muito grande. Isso é o perfume, né? E aí o Divaldo, meu Deus, mas que perfume, meu Chico. Aqui pelo Leopoldo tem muita laranjeira e perfume muito grande. E o Divaldo não olhou laranjeira nenhuma, Divaldo. Quando ele está olhando, era aí você, Chico. Não, meu filho, se fosse eu, era Detefon. Mas era o Chico. E em outra situação, ele viu, acho que foi dando um passe dentro da casa espírita, o Chico brilhar. Começar a sair uma luz de dentro do casaco, tampando o casaco para ninguém ver, mas a luz saindo, concentração, a luz vem. Brilhar no corpo, é outra situação. Imagine, né, você... todo esse escafandro brilhar... Você conviver com essas pessoas é uma coisa... Nossa, é um merecimento muito grande, ou necessidade muito grande. Aí também a gente não sabe, né? Só Deus é que sabe. Então, continuando aqui, nós estamos no terceiro parágrafo. Começar. Então, ele continua a relatar. Manifestei desejo de visitar a recém-chegada do planeta. Seria muito interessante ouvi-la. Há quanto tempo estava sem notícias diretas da experiência comum? Existência. Da existência comum. Nós vamos reparando já que já é um preparo, porque o André Luiz vai ter que ver lá no final. Porque ele já vai, ó, quanto tempo eu já tenho sem notícia lá de casa? É claro que ele sente saudade. É mais uma prova aqui que nós já falamos antes, da obediência desse espírito, da disciplina, que apesar de tudo, de ter ficado no umbral tanto tempo, é o espírito disciplinado, porque ele não fica reclamando. Ele está com saudade da esposa e dos filhos, e crente que elas estão esperando ele, né? Mas isso a gente vai ver depois. Aí continua. A senhora Laura não se fez rogada quando lhe dei a conhecer meu desejo. Demandamos um quarto confortável e muito amplo. Uma jovem muito pálida repousava em cômoda poltrona. Surpreendeu-se vivamente ao ver-me. Porque entrou gente nova na casa, né? Vai morar lá, se surpreendeu. Este amigo, Heloísa, então o nome dela é Heloísa, explicou a genitora de Lísias, indicando-me. É um irmão nosso que voltou da esfera física há pouco tempo. Eu até assinalei aqui, se voltou da esfera física, um ponto de vista, que tem até um capítulo no Evangelho, segundo o Espiritismo, o ponto de vista que a gente tem que treinar para ter sobre a vida. Ele fala assim, ele não fala assim, irmão, nosso morreu há pouco tempo. Dona Laura não fala assim. Não fala assim, voltou da esfera física, não é? Como o André Luiz relatou para a gente aqui antes, né? Ele fala assim, recém-chegada do planeta, e aqui fala, voltou da esfera física. Temos que treinar, porque na hora que alguém desencarnar, ele está voltando para a esfera espiritual.
Daqui nós já vamos falar isso, né? É. E lembrar que tem sempre alguém, pelo menos a maioria das pessoas que vivem com equilíbrio, e até as que não vivem, nós vamos ser recepcionados por alguém. É muito difícil o espírito ficar no isolamento total. É uma expiação, acho que é uma das piores. Você chegar no mundo espiritual e não poder ver ninguém. Como, vamos dizer assim, como um resultado da tua vida, você ficar sem ter contato com ninguém deve ser uma coisa dolorosíssima. Porque até para brigar deve ser melhor. Você ter alguém para falar, para discutir, para correr, do que você ficar sem ver nada. Deve ser uma experiência muito triste, muito dolorosa. Então, todos nós, a maioria de nós, vamos ser recepcionados quando adentrarmos ao mundo espiritual. Ou pelos amigos, ou pelos inimigos, ou pelos comparsas. Tem um livro do André Luiz, que eu não me lembro agora qual é, que relata a desencarnação. Eu não sei se é Antônio, Alfredo, eu não sei bem. Que o André Luiz vai lá, Fernando, se eu não me engano, é Fernando. Fernando, obreiro da vida eterna? Não, o Fernando já tem gente na janela, os comparsas dele, dos desequilíbrios dele. Vambora, Fernando, você vem ou não vem? Uma total falta de respeito ali para com aquela situação. A mãe desse Fernando, se eu não me engano, ela só teve permissão, porque existe, não é, regras no mundo espiritual e que são, né, verdadeiramente cumpridas. E ela diz que ela só teve permissão para tirar ele do corpo, mas depois ele, né, deveria seguir com os instrutores. Mas por intercessão dela, ele vai ser amparado, porque os comparsas da encarnação já estavam do lado de fora, gritando: você vem ou não vem, fulano? Então, todos nós, é o que a gente vê na doutrina espírita, né, nos relatos dos espíritos, quase todos nós teremos a oportunidade de ser recepcionados quando desencarnarmos. Agora, por quem? Vai depender do nosso comportamento, vai depender das nossas experiências, de como a gente viveu. Se a gente passou uma vida na dissolução, no desequilíbrio, na bagunça, não é? Nas arruaças, quando desencarnar, aqueles espíritos que nos acompanhavam, porque a gente sabe que há todo um acompanhamento. Livro dos Espíritos, pergunta 459, falando que Kardec perguntando ao mundo espiritual sobre a influência dos espíritos na nossa vida, eles dizem que praticamente eles nos dirigem. Então, todos nós temos companhias espirituais, todos sem exceção. E essas companhias que viveram conosco, muitas das vezes, vão nos recepcionar, porque eram nossos amigos. Agora, o problema é o teor dessa amizade, né? Como que a gente vai se encontrar? Então, a neta de Dona Laura, Heloísa, ela teve quem a recepcionou? A avó, a família, né? A família dela. E ela, graças a Deus, conseguiu essa recuperação junto da família, não é? Então, esse ponto de vista que é importante a gente ver, porque essas, como ele colocou aqui, que voltou da esfera física, vão acontecer outras situações aqui nos livros, que ele vai colocar assim, não vai dizer morreu, como se fosse uma tragédia e tal. A saudade sempre vai existir. Claro que a saudade é o método do amor, mas ele usa um termo aqui já para dar para dizer da continuidade da vida sempre. É lógico que a gente fica triste quando o ente querido se vai, é lógico, isso aí é normal, natural. O que nós não devemos é nos desesperar, né? Aproveitando o gancho que esse raciocínio aqui dá para a gente falar. A gente não perde ninguém, a gente perde chave, carteira, celular, perde essas coisas, mas não perde as pessoas. Chave, então, em como eu, chave é uma beleza. Então, nós lá em casa somos os reis da perda de chave. Quando ele diz aqui, voltou, esse exemplo que a Tereza deu, falou agora, eu vou achar aqui o capítulo para a gente falar, nesse mesmo capítulo do Fernando, os parentes estão no hospital, ali,
se lamentando que ele está muito doente. Não, é na casa dele. É na casa, né? É na casa, desculpa. E aí, o que, que os espíritos fazem? Eles dão um passe nele para melhorar lá o batimento cardíaco, alguma coisa. E aí o médico vem, oh meu Deus, tá, melhorou e tal. O que o pessoal faz? Não, agora eu vou em casa descansar, vou tomar um banho. E todo mundo sai. Para quê? Para que ele se desligue. Para que os espíritos possam desligá-lo com mais tranquilidade. Aí desligam ele. E aí tem uma frase interessante que ele fala assim: agora está tudo bem, está em coma. Atingimos o coma com êxito. Isso, exatamente. A frase é essa: atingimos o coma com êxito. Olha o ponto de vista diferente, né? Do lado espiritual, da vida real. É. Porque a vida real, ela é um conjunto. A vida real é a vida do espírito e a vida do corpo também, é uma continuidade. É. Tudo é uma continuidade, não é? É um jogo com dois tempos. Com dois tempos. Um, né? No corpo, outro fora. Vamos dizer assim, né? Uma comparação. Às vezes tem umas prorrogações, mas é um jogo com os dois tempos. Então, às vezes tem, são as moratórias. Então, o que ele diz aqui? Voltou da esfera física, né? Há pouco tempo. Então, continuando. A moça fitou-me curiosa, embora os olhos perdidos nas fundas olheiras traduzissem grande esforço para concentrar a atenção. Que é o que ela falou antes, né? Ela não foi fazer refeição porque ela está emitindo fluidos pesados e venenosos. É, Allan Kardec, né? Vai tratar sobre essa perturbação logo após a desencarnação no livro Céu e Inferno. Ele fala sobre esses momentos que a alma passa, né? Essa perturbação. E ele vai catalogando que aqueles, na parte em que ele coloca espíritos felizes, ele coloca para todos nós o quanto aqueles que tiveram uma vida sadia, equilibrada, que viveram para o bem de todos, é para o bem de todos, porque viver para o bem pessoal a gente sabe fazer, é para o bem de todos, eles, essa perturbação após a desencarnação é quase nula. É, alguns espíritos participaram conscientes e equilibrados do momento do sepultamento. A gente tem também o livro Voltei, o irmão Jacó, colocando, ele não estava tão equilibrado e com tanta autonomia assim, mas ele também já teve condições de ver de longe o sepultamento do corpo dele. Mas no livro Céu e Inferno, se eu não me engano, é um espírito que trabalhou com, que frequentou as reuniões de Paris, a reunião espírita. É um dos primeiros espíritos que diz que mal desencarnou, ele assistiu o sepultamento, ele já está bem, ele deu comunicação no dia seguinte. Senhor Samson? É isso, o senhor Samson. É o primeiro exemplo do capítulo 2, Espíritos isso. Felizes. Mas Samson. A maioria de nós vamos passar por essa sonolência, vamos passar por esse... Não é? Vamos passar por essa, como ela diz aqui, ela está sem concentração, ela ainda está prostrada, porque realmente é uma diferença grande, não é? Uhum. Porque você vai ter que se adaptar a uma nova realidade. A gente vê isso quando a gente reencarna. Os bebezinhos, eles levam praticamente um ano para conseguir andar, para falar demora mais, mas a todo um processo, né? O bebezinho, ele só consegue enxergar a partir, nitidamente, a partir dos 3 meses. É toda uma adaptação, não é? A volta à carne. Para o outro lado, também é necessário uma adaptação. Ó, o senhor Samson desencarnou em 21 de abril de 1862 e já estava dando comunicação, sendo evocado, em 23 de abril. Dois dias, mas depois. Ele conta que ele assistiu, né? Assistiu, não, ele conta que assistiu a... Isso. É. Então, mas aí é que... Ele viveu no equilíbrio, equilíbrio paz, dele, na bem. Mas, né? Para que ele tenha equilíbrio, é o que você está dizendo, ele viveu no equilíbrio ele também, viveu, né? Ele viveu isso, e ela, a gente vai ver aqui que a Heloísa, ela desencarnou com uma doença à época, uma doença muito severa, que à época não tinha cura. Na minha família... isso aqui, né, mostra os anos 20, 1920, 1930, a gente vai ver daqui a pouco que ela morreu de tuberculose. Vou dar um spoiler aqui, na minha família foi a minha avó e a minha tia,
não é na família do meu pai, no caso, né? Elas desencarnaram, uma com 20 e poucos anos, da idade mais ou menos que eu presumo da Heloísa, e a outra um pouco mais velha, com 50 anos. Só que ela estava de tuberculose, mas o desequilíbrio dela, a gente vai ver que a causa dele não foi... Tem uma causa maior aí. Ah, mas é uma causa, uma causa de todos. Todos nós, ela com sentou, certeza. Porque se você... É aquilo, né? Está desequilibrado por um motivo emocional. Mas se você já tem um problema seu físico, isso aumenta, né? É. Não atenua, ao contrário. Isso. Então, continuando, que eu não sei mais onde eu parei. Nós agora vamos para o parágrafo 8º. Deve estar cansada. Não, mas eu não terminei. Cumprimentou-me esboçando vago sorriso, dando-me eu a conhecer minha vez. Isso, né? Finalzinho do século. Aí o senhor André Luiz se apresentou. Isso. Aí ele fala, deve estar cansada, observei. Antes, porém, que ela respondesse, adiantou-se a senhora Laura, procurando subtraí-la a esforços, sobreposse fatigantes. Né? Ela ainda... levou para o mundo espiritual as reminiscências dos sintomas da doença dela, porque o que a tuberculose causa? É um cansaço, falta de ar, muita tosse. Pelo desequilíbrio emocional dela, isso acentua. A gente vai ver aqui que ela ainda está, né, muito apegada às coisas da terra. E aí as reminiscências, as lembranças da doença que ela passou, começam a se refletir no mundo espiritual. Porque, por exemplo, o Divaldo, nós já falamos aqui em programas anteriores, o Divaldo Pereira Franco, assim que começou na sua tarefa mediúnica, na casa dele, onde ele já residia em Salvador, já trabalhava em Salvador, tinha saído de Feira de Santana, aparece para ele o espírito Jesus Gonçalves, com o perispírito, com algumas manchas brilhantes, relacionadas à hanseníase que ele teve. Foram algumas encarnações como hanseniano. Só que as marcas da hanseníase no corpo espiritual, que é o mata-borrão do nosso, né? Espírito. Copia o nosso corpo, elas estavam brilhando. E da maneira como ele passou pelo sofrimento. Porque não é só sofrer. Questão da doença, emocionalmente, é como passa. E aí. A dona Laura subita o André Luiz, porque o André Luiz fala assim, coitada, deve estar cansada, mas de um jeito, pronto. É aquele ditado, defunto quem não tem que o carregue, balança. Dá uma balançadinha, né? Aí procurou subita ali, porque senão ela ia começar a reclamar, a falar, a lembrar, ia ficar pior ainda. Ficar uma situação pior. Então, continua só esse parágrafo aqui, dá tempo, né? Heloísa tem estado inquieta, aflita. Em parte justifica-se. A tuberculose foi longa e deixou-lhe traços profundos. Ela falou bem, em parte justifica-se. Entretanto, porque a doença, né? A doença prolongada, parte. Você ficou condicionado. Mas olha o que ela vai falar. Entretanto, não se pode prescindir a tempo algum do otimismo e da coragem. Mas como é que ela vai ter otimismo e coragem se ela está pensando no que ela deixou? Se ela não cultivou otimismo e coragem na encarnação? Exatamente. Porque não é de uma hora para outra que a gente vai adquirir virtudes. Não tem como. A natureza não dá saltos. A gente tem que começar a criar o hábito dos bons pensamentos. Se essa orientação da dona Laura para a neta é muito pertinente, a questão da gente ter otimismo e coragem, que a gente traga para a nossa vida aqui de encarnado também. Essa proposta muito boa de dona Laura, que a gente pense sempre com otimismo e tenha coragem, porque a Joana nos diz o seguinte, que a gente deve treinar coragem, porque senão a gente é considerado ainda criança espiritual. Ela fala isso no livro Vida Feliz. Que a gente deve treinar coragem. Se a gente deve treinar, ela colocou isso no livro, é porque a maioria de nós não tem essa coragem de viver bem, de viver no equilíbrio, de viver com otimismo.
tal, que nós possamos nos lembrar dessa orientação e usá-la também no nosso dia a dia, porque todos nós temos dificuldades. Agradecendo a todos pela atenção, pelo carinho, um grande abraço para o nosso amigo Jonas e todos os amigos lá do Vicente Moretti, uma instituição aqui no Rio de Janeiro, em Bangu, que também precisa muito de ajuda. Muita paz a todos. Muito obrigado pela atenção, pela paciência de nos ouvir. Fique com Deus. A Rádio Rio de Janeiro apresentou o programa Estudo das Obras de André Luiz. Produção e apresentação, Tereza Cristina e Marco Antônio.